Un segundo tipo de endometriosi que nós vamos conversar aqui, também é endometriose ovariana. Endometriose ovariana é muito frequente também, ou frequentemente diagnosticada com ultrassom. São exames que você faz às vezes de rotina, depois dos 30 anos, é mais frequente. O ginecologista pede ultrassom transvaginal para ver como você está e de repente apareceu um cisto ovariano de conteúdo espesso, cisto ovariano de conteúdo espesso, com suspeita, e às vezes eles colocam compatível ou de imagem compatível com endometriose. Isto é importante vocês saberem, isto se chama endometriose ovariana ou cistos ovarianos, que podem sim alterar também a reserva ovariana. Quando temos um cisto ovariano, nós temos dois pontos importantes que são os mais afetados. Quando temos endometriose ovariana, não vemos tanta alteração, não vemos tanta alteração na taxa de fertilização ou na qualidade, mas sim, aparentemente, ela vai muito mais em cima do número de óvulos e quantidade de óvulos maduros. Mas isso é totalmente esperável. Por que totalmente esperável? Porque nós sabemos que se temos um ovário que, em vez de ele ter, vamos pensar que este teu ovário, em vez de ele ter, vamos pôr ele assim, em vez de ele ser todo o espaço do ovário para produzir folículos, nós podemos ter aqui, por exemplo, vamos pensar que tiramos ele aqui e temos a metade do ovário normal produzindo folículos e o outro e um espaço que está ocupado pelo cisto de endometriose. E ele vai abrindo, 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 vai crescendo, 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 e sim, ele produz compressão e também alteração das células que estão ao contrário, e assim nós temos um número menor e também uma quantidade menor, tanto de óvulos como de óvulos maduros. Então, não são só os óvulos, às vezes até tem óvulos, mas a quantidade de óvulos maduros, que são os que podemos fertilizar, os que têm maiores chances de nos dar gravidez, são menores.